Mano brabo, desculpa, viu? É isso, família. Como tivemos um número de duplas, número de duplas fora do padrão, que são 8 ou 16, a gente vai ter que fazer um double tree. Eita porra, já tava confuso de dupla, de híbrido, agora imagina trio híbrido, trota. Encosta pra cá. Quem que é? Queca e Joaltão, Crazy e Saboá, e West e Depay. É isso. O bagulho é o seguinte. O primeiro e o segundo round é o mesmo formato, certo? O primeiro round é dança, são 40 segundos pra cada um. Vai entrar as três duplas dançando. E aí a gente segura a votação. Vai direto pra cima. Faz um double tree entre as rimas. Isso. Depois desses dois, aí a gente pede o barulho pra vocês, pra ver quais duplas vocês gostaram mais. E as duas duplas que vocês gostaram mais vão ficar e fazer um terceiro round pra ver quem passa pra próxima fase. Entenderam? Não, né? Isso, exatamente. Primeiro os B-Boys e as B-Girls, certo? Uma entrada de cada, da mesma forma, 45 segundos. Pode tirar dois ou um aí pra ver quem começa, depois ir pro para, ou joga em pô, ou dedos iguais. Calma. Vai só os B-Boys e as B-Girls, por favor, pra não... Isso, os MC, por favor. Por favor, pode colar aí. Isso, tira dois ou um aí pra ver a ordem. Você saiu, você escolhe. Se é a primeira ou última ou do meio. É isso. Vê se é a última, certo? Agora, e parou para aqui, ô Joaquim Pô, o que vocês quiserem. É isso, meu mano. Aê, é o West que começa as voltas dos B-Boy e das B-Girl. Aê! Quem quer ver o primeiro round de foda na dança, grita sangue! Uma entrada de cada, 45 segundos, vem! Guardem na cabeça quem vocês curtiram mais por ordem, certo? MCs, podem encostar pra cá agora. Ímpar ou par? Quer dizer, dois ou um, dois ou um. Você é por último ou você é do meio ou você começa? É isso. É isso. Joaltão, Depay e Saboá. São duas vezes, três vezes de dois versos, entendeu? 2-2-2-2-2-2-2-2-2. Fechou? Aê! Quem quer ver segundo round fabuloso, grita sangue! Todo mundo! Ele mandou uma família.
Assassino da tesoura e seu legado uma mentira. Poxa, e você falou que tinha ganhado. Olha que fita amanha. A joelha é toda estranha. Lembra quando ganha, esquece quando apanha. Eu esqueço quando apanho, cê sabe que essa aqui é barbanha. E eu faço freestyle comum. Conta as vitórias, não conta as derrotas. Derrota não me leva a lugar nenhum. Mas entendo o que eu tô fazendo. Eu explico e aqui eu vou avante. Se você gosta tudo da vitória, pega a sua derrota e coloca na sua estante. Eu valorizo mais a minha derrota, por isso que agora você é aqui já. Valorizo mais minha vitória. Quem perde menos nunca aprende mais. Cê não entendeu? Eu faço verso. Cê não entendeu? Agora eu tô esperto. Assassino da tesoura não, meu parceiro. Você tá de frente aqui, gente. A derrota leva a lugar nenhum. Poxa, desculpa, você se fudeu. Porque é assim que a vida funciona. E quem hoje ganha ontem já perdeu. Tá entendendo? Poxa, desculpa, eu gosto de aqui se apresenta. Louco ainda, cê sabe. Derrota que serve pra próxima rima. Você não tá experiência. Só que cê sabe, vou com o seu ar acabou. E agora eu deixo o legado. Essa que é sua realidade. Porque quando eu falo as verdades, o sabor morre enforcado. Sufocado, tô matando e cê não tá entendendo o que eu tô fazendo. Tá dançando na minha frente, você tá dançando. Porque você sabe que cê tá perdendo. Perder ou ganhar faz parte da vida. Por isso que pro Corinthians eu torço. Perder e ganhar faz parte da vida. Mas essa daqui eu ganhei sem esforço. Eu faço verso, cê tá ligado que eu sou mais maduro. Você focado em ganhar só tá no presente. Focado em perder, cê perdeu no futuro. Nossa, ele ganhou, ele falou nessa linha. Ele vai perder porque se achou com o Ed e sair com cara de bolinha. Tá entendendo? Poxa, quando eu mato sei que sem soquei, bob. Eu tô dançando, vou matar dois MC fraco com dois elementos do hip hop. Eita porra! Agora é o seguinte, junta com a sua dupla MC, junta com a sua dupla B-Boy, junta com a sua dupla B-Girl, fica juntinho aí que a gente vai pedir o barulho, certo? Vamos aí, ó, você vai gritar só pra uma dupla, certo? A dupla que você curtiu mais. Eu sei que vocês curtiram as três, foi muito louco, mas no combo, quem que vocês gostaram mais? No combo do Mac, batata e lanche, não é só a batata, nem só o lanche, entendeu? Aê! Barulho que curtiu a entrada e as rimas de West e The Boy. Segurou? Barulho que curtiu a entrada e as rimas de Samuel e Grace. Segurou? Barulho que curtiu as rimas e a entrada de Joãotão e Queca. Certo. Pela plateia, eles estão pá. Eles, ou eles? Pra mim, eles estão pá, né? A direita aqui. O que tem menos barulho aqui pela plateia, certo? Agora vamos pelos jurados. Jurados, eu não gosto de pedir assim, porque... Então, é isso que eu ia falar. Eu não gosto de pedir assim, porque parece que você tá apontando pro que você gostou menos. Mas é basicamente isso, entendeu, mano? Porque não tem como voltar pros dois. Então, vocês vão apontar pra aquele que agradou menos no conjunto da obra, certo? Vamos lá. Jurados em 3, 2, 1. Calma aí. Um voto aqui. Um voto lá. E dois aqui, certo? Então temos dois aqui. Dois lá. Tá certo, né? Um aqui. Dois lá e um aqui. Então a gente tá com dois votos para sair aqui. Dois votos para sair aqui. E um só aqui. Então vocês já estão pá, certo? Vocês já estão pá. Não, vocês já estão pá no bagulho. Vocês já estão no terceiro round. Certo? Agora vamos aqui pelo barulho pela galera. Depois, como estamos empatados aqui. Não! Calma! É isso, a gente vai ter que decidir, certo? Vamos pelo barulho.
Barulho pra um só e com vontade. Pra aqueles que vocês gostaram mais agora, já que temos dois, certo? Porque vocês gostaram mais e querem ver no terceiro round. Barulho que gostou da entrada e das rimas de West e The Pai. Barulho quem gostou das rimas e da entrada de Keka e Joltão. Eita, caralho. Eu acho que tá pá, né? Vamos aí de novo pela mão, né? É isso, jurados. Agora, por ordem de prioridade, certo? Vamos, teve empate. Se a gente tiver empate aqui de novo, a gente resolve com a galera. Agora é pra quem vocês gostaram mais e querem ver na próxima, no terceiro round, junto com o Sabuó e Grace, certo? Jurados em 3, 2, 1. Aí vocês quebram. Terceiro round. 2-2. Certo? Fomos de 2-2. Agora o bagulho é o seguinte. No conjunto da obra, levanta sua mão esquerda, direita, prótese, cotoco ou muleta, incluindo todo mundo. Quem gostou das rimas de The Pai e da entrada de West, à minha direita, certo? Eu sempre começo pela caixa. Vamos lá, pelo justo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eita, luz da porra. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 é o número, certo? À minha direita, 40 mãos. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese, cotoco ou muleta para incluir todo mundo. Quem gostou das rimas e da entrada de Keka e Joltão, por favor, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, certo? 31 a 40, passou aqui para o terceiro round de Pai West. Muito barulho para Keka e Joltão! Apresentaram, caralho! O bagulho tá louco, tá mil grau, não tá não, quebrado? É isso, caralho. Vamos aí de terceiro round? Ó, oi? Isso, é um round só. Na real é só o terceiro round, entendeu? Só que é os dois juntos. Só que é 30 segundos, então vocês tirem pra parar aí. E agora é a sorte grande, filho. Começa. Você que começa, você rima e ele dança. Os 30 segundos, quando acabar seu round, inverte, entendeu? Tá bom. Puder dar o espaço aqui, é um round, de 30 segundos a entrada, demorou? De pai, espacinho por favor. Oi? Isso, MC, vem pra cá, pro lado de cá, pra não ficar o fio atrapalhando, certo? Vamos ajeitar tudo aqui pra rolar o terceiro round da hora dessa vez. E vamos que vamos. Aê! Quem quer terceiro round cabuloso, grita sangue! MC, MC, vem um pouquinho mais pra trás, só dá mais espaço pro irmão e pra Miguel, certo? Isso! Isso, é só um que vai dançar, depois inverte, demorou? Vamos que vamos, DJ do França! Então começa aqui nesse caminho. Eu vi que tava logo o parceiro mandando aquele passinho. Infelizmente ele foi todo errado. Ele saiu girando e daqui ele saiu é transtornado. Pulou de cabeça na rima improvisada. E veio com o The Pai, sai de só pra camassada. Desculpa, você acha que você manda nessa rima ou The Pai? Na certeza você tá de palhaçada, entendeu? Eu falo que a rima é muito louca. Agora eu te mato, cê tá pouco. 30 segundos, agora que fita acabou. Ah, falei pra não fumar, pra lançar vai dar um sufoco. Quando por aqui nessa sessão, quando eu faço um hip hop, ele sai do coração. Da hora as manobras, meu irmão, só volta controlar a respiração que vai pra dentro do pulmão. Dentro do pulmão, eu faço a minha versa aqui na improvisação. De palhaçada, aqui você tá louco. Eu sou o palhaço que faz o circo pegar fogo. Mas cê não entendeu? Eu faço a minha rima. Cê tá ligado, mano, que você passa o taco. Eu sou o palhaço que faz o circo pegar fogo. Só que foi a minha dupla que botou fogo no palco, certo? Eu faço o meu verso. Cê tá ligado que agora eu vou te matando. Sabuá, essas são decoradas que você não manja nada. Por isso que nessa batalha agora eu tô te amassando. Cê não entendeu o que eu faço na parada. Suas rimas pra mim sempre foi uma preservada. Você é tipo uma improvisada, é igual sua camisa, uma Heineken falsificada, certo? Já era. Esse foi o terceiro.
chapa! Aê! Vamos aí, certo? O bagulho é o conjunto da obra. Vocês que são a plateia, votam pelo conjunto da obra. Os jurados votam tecnicamente porque eles são especializados, que é a rima e o break, certo? Vamos que vamos! Primeira plateia, barulho quem gostou das rimas e da entrada de Sabuó e Kekla! Grace, desculpa. Volta 10 segundos, não aconteceu nada. Barulho quem gostou das rimas e da entrada de Sabuó e Grace! É isso, caralho. Melhor vai ser agora. Aê, barulho quem gostou das rimas e da entrada de The Pai e West! Pela plateia temos aqui à direita, certo? Jurados em 3, 2, 1. Unanimemente, West The Pai para a próxima fase! Barulho pro Sabuó e barulho pra Grace, certo? E aí, família, barulho pra Sabuó e Grace! Ô, porra!